Arena, another UFC main event. I mean, is it still like exciting, surreal, or is it just, you know, this is the way life is now? Mais um main event para você, né? Ainda é uma coisa empolgante ou já passou a novidade? Ah, sempre é empolgante lutar no UFC, né? Mas fazer o segundo main event, para mim, é gratificante, né? É saber que o UFC confia no meu trabalho, acredita e eu mereço, né, estar ali novamente. Então, só me deixa mais feliz e confiante para entrar lá e fazer 5 grandes rounds. Yeah, fighting in the UFC alone is already pretty exciting by itself, but, you know, main eventing is a special feeling, you know, not just for everything that is surrounds it, but just knowing that the UFC trusts you to put on a show for 5 rounds makes it even more special and, you know, motivates me way more than a regular fight would. Nice. Back to strawweight for this fight. I'm curious if you got a little taste of that flyweight life. Was there any part of you that said, well, it's a lot easier at 125? Finalmente você está de volta pro peso palha, né? Mas você teve um gostinho do 5-7 aí, né? O que você acha? Parece que o caminho no 5-7 de repente pode ser mais fácil do que no 5-2. Fácil é para perder o peso, mas para lutar, eu acredito que eu estou bem, muito bem na categoria peso palha. E lutei com outra peso palha no 5-7, então acredito que não valeu. Foi uma luta de strawweight mesmo. E para eu subir para 5-7, tem que ser algo muito interessante, muito bom para eu voltar no 5-7 novamente. Yeah, as much as last time was a flyweight fight, it was against another strawweight, so it doesn't count. I don't think it counts. But, you know, never know. If there is a special offer, something that is really interesting, never know. You might try something at flyweight, but I believe that strawweight, at least for now, is the place that I have to be at. Very nice. Matchup here with Mackenzie Dern, obviously a fellow Brazilian. I mean, was this a fight that you had considered or thought about previous to getting it? Você vai estar enfrentando uma outra brasileira agora na luta principal, né? É uma oponente que você já tinha estudado, era uma luta que já tinha passado pela cabeça de vocês de acontecer? Acho que já faz mais ou menos um ano ali que ela está vindo bem na categoria e ela subindo no ranking, eu tinha certeza que podia enfrentá-la. Então, ela já estava na nossa lista, né, de possíveis desafiantes. E então a gente já tinha estudado o jogo dela, sim. Yeah, for about a year, she has been doing very well, and we knew that, you know, as she was going up in the rankings, there was a very good chance that we might cross paths. So she has been on our radar for a little bit, and we've been studying her for quite a bit of time too. Yeah, so you're both complete martial artists, but at the end of the day, I mean, do you kind of look at this as just a striker versus grappler matchup? É, vocês duas já hoje são atletas completas, mas você ainda vê como uma disputa entre uma pessoa da trocação e uma pessoa do chão? Sim, não tem como negar. Como eu digo, ela já falou, ela treina o boxe só para grudar e jogar para baixo e fazer o jogo de chão dela. E eu trabalho todas as áreas pensando no MMA, né? Então, me sinto cada vez mais confiante em poder colocar o meu jogo tanto em pé quanto no chão. Yeah, she has said in interviews before that, you know, she's working a lot on her boxing, but mainly in order to, you know, catch people and grab them and being able to take them down. And I'm taking a little bit of a different approach. You know, I'm working on everything pretty much since day one. As much as my base is on striking, I've been working on my ground game a lot. And, you know, I hope that, you know, that well-roundness plays a big factor in this fight. Nice. And obviously a main event, but it seems like a very important fight in the division. Are you thinking about, you know, a number one contender fight after this or where this puts you in the title rankings? Because it seems like if you win, you'd be right there. É uma luta que deve ter bastante consequência na divisão, né? O que você vê acontecendo com uma vitória nessa luta, né? De repente uma luta já para definir quem que vai ser a próxima desafiante do cinturão ou de repente já ir direto para o cinturão. O que você acha que pode acontecer? Com certeza. Eu vencendo essa luta no sábado de uma maneira bem expressiva, com um nocaute ou uma finalização, o meu nome com certeza vai estar ali na espera do cinturão. E caso alguém ali que esteja nas primeiras colocações ou a próxima desafiante não esteja disponível, como eu sempre falo, eu vou estar preparada, esperando a minha oportunidade. Se ninguém quiser, eu quero o título
na próxima chance. You know, I think that an emphatic win in this fight puts me in a good position on a title fight conversation. Maybe I might not be the first one in line because, you know, there's a lot of people that have been working towards that as well. But I know that I'm going to be ready whenever there's an opportunity. If whoever is number one in the list by the UFC, if they can't make it, I can. You know, I've did it before, 10 days notice, I can do the same for a title fight. Would a rematch with Carlos Esparza be a top priority? Uma revanche com a Carla Esparza, de repente, poderia ser uma prioridade agora? Se ela conquistar o cinturão, com certeza. Let her get the belt first, and then we can do it. Like, all right. First, obviously, you got to take care of business on Saturday. So when you see this fight play out in your mind, how do you see this one going? Can you do something spectacular? Do you think this is going to be a long, drawn-out fight? What do you see? Pensando agora no mais imediatista, né? Você tem essa luta agora no sábado. Como é que você vê essa luta se desenrolando? Num dia perfeito de um atleta, de um atleta de MMA, eu vejo a luta, eu nocauteando no primeiro ou segundo round, ou uma finalização. Ou não, vai ser uma luta, pode ser uma luta dura, mas eu vou conseguir dominar os 5 rounds, impor o meu jogo, os meus melhores golpes, e tentar anular o jogo dela. Esse seria perfeito. Yeah, and perfect day, I would get my knockout on the first or second round, but we know it's a tough fight, you know, who knows. My main thing is I'm going to have to be able to, you know, put her in my game, not let her do what she wants, you know, just frustrate her and put on a striking clinic on her, maybe win a 5-round fight. Tudo bom, Marina? Tudo bom, Diego. Maravilha. Fazer em português. Marina, se a gente olhar suas últimas lutas, né, aparentemente a gente não viu nenhuma lutadora com o seu nível de striking das que você enfrentou. Mas os seus momentos de dificuldade, você perdeu um round contra Michelle Waterson, um round contra Amanda, perdeu a luta contra Esparza, empatou duas, foram nos momentos justamente por causa de quedas e domínio, pelo menos, posição no chão. A Mackenzie é multicampeã de jiu-jitsu. Para essa luta, especificamente para essa luta, você treinou algo de diferente para evitar isso? Como eu sempre venho treinando, né, desde a minha primeira luta... A minha primeira luta na carreira e todas, e a do UFC, a minha estreia no UFC, só lutei contra atletas do grappling. A gente vem treinando, claro, o MMA completo, e eu venho evoluindo a cada luta, né? Então, se parar para ver, tem lutas que eu defendo muito mais quedas do que as tentativas de me colocar no chão, de conseguir. Então, eu venho evoluindo a cada luta, e dessa vez eu estou me sentindo mais confiante. Tenho as minhas habilidades ali mais aflorada, porque, claro, ia lutar contra uma especialista do jiu-jitsu, então a gente deu, claro, ênfase no trabalho de chão, tanto defensivo quanto ofensivo. Então, eu estou muito mais confiante em impor o meu jogo de grappling e o meu jogo de jiu-jitsu também. Show. Uma pergunta curiosa. Se você, óbvio, MMA, você treina chão, ela treina em pé. Você acha que você teria mais chance lutando no chão com ela ou ela em pé contra você? Então, a gente já se fez essa pergunta, né? Será que ela quer arriscar trocar em pé comigo? Acredito que o jogo de chão eu consigo ter... A gente consegue, como eu falei, ter um jogo ofensivo e defensivo na parte do jiu-jitsu. Agora, em pé, só se você fugir, né? Para não levar um golpe. Então, sei lá. No final das contas. Maravilha. Você treinou, fez o final do seu camp em Las Vegas, né? Você pretende repetir isso, até estender, treinar mais nos Estados Unidos? A gente veio 3 semanas antes da luta ali para acompanhar a Tayla Santos, que já venceu no UFC no 25 de setembro. Então, foi bem interessante para mim, eu consegui me adaptar bem ao clima e treinar muito bem. Quando a gente viaja para treinar para uma luta, é mais interessante porque a gente só treina, come e dorme. Então, o foco fica cada vez mais forte, né, para o próximo desafio. Pode ser que aconteça em outras oportunidades, sim. A gente estender um pouco o final do camp, né, até a luta. É interessante, fica legal. Show de bola. Última pergunta. Então, na verdade, se puder, por favor, mandar um recado para os seus fãs do Brasil... que eles podem esperar desse duelo de brasileiras no main event do UFC aqui em Las Vegas? Fala, galera.
galera, agora nesse sábado, vou fazer o main event do UFC Vegas. Podem esperar aí uma grande luta. Tenho certeza que vai ser um grande desafio, mas eu estou pronta, preparada, confiante em colocar todas as minhas habilidades em prática, a minha agressividade, e vai ser um show. Tenho certeza disso.